Eu sou um Ghost, um soldado de elite. Treinado para atacar os inimigos antes que saibam que eu existo. A morte me persegue. Mas vou viver. Superando qualquer obstáculo. Nunca vou me render. E com meus irmãos e minhas irmãs ao meu lado. Não temos medo de nada. Nós somos Ghosts. Não tememos a morte. Por isso, se você tirar a vida dos meus irmãos, se você me provocar, não interessa quanto poder você tem, eu vou acabar com a sua vida. Eu sou um Ghost também, e não espero menos que isso. Thank you.